participação feminina na agricultura familiar vem aumentando nos últimos anos no Brasil. Segundo o último censo agropecuário do IBGE, entre 2006 e 2017, o número de mulheres na condução de propriedades rurais aumentou 38% em todo o país. No estado do Rio, são mais de 30 mil agricultoras. Para entendermos como a força do trabalho feminino no campo vem avançando, a importância e o papel das mulheres na agricultura, eu te convido a assistir o Rio em Foco, que começa agora. Vem comigo! Lavradoras que trabalham lutando para melhorar. Dia a dia, elas não falham. De sol a sol, estão lá, cuidando e adubando a terra e ajudando a semear. Esse é um pequeno trecho de um cordel chamado Mulher do Campo. E é um resumo também do que vamos abordar hoje. O papel que estamos vendo ser desempenhado cada vez mais na agricultura do Brasil e do estado do Rio pelas mulheres. Para falar sobre esse tema, está aqui comigo a gerente estadual de projetos sociais e mercado institucional da Emater Rio, Cristiane Pereira Mendonça, e a presidente da Associação de Produtores de Lúcios, em Teresópolis, Rosana Martuccelli. Como a gente fala desses números, né, do aumento da participação feminina no campo, que políticas e ações governamentais e de instituições de apoio ajudaram a aumentar esse número, a gerar esse aumento que a gente que está evidenciado no censo agropecuário do IBGE? E vou contar, antes um pouquinho de eu falar sobre os números, né, quero dizer um pouquinho da história, né, que a extensão rural, esse trabalho educativo, né, de assessoramento dos agricultores, ela, há uns anos atrás, não tinha a visão tão abrangente do papel da mulher na agricultura. Era uma visão mais restrita, ligada mais à mulher e à casa, aos cuidados, à segurança alimentar também, mas muito do entorno da propriedade, da própria casa, da própria família. Com o passar dos anos, né, houve um avanço muito grande pelos movimentos sociais, por lutas, né, conquistas que foram feitas através de políticas públicas, no sentido de assegurar a essas mulheres uma condição de desenvolver as suas atividades para fora da propriedade, vamos dizer assim, né? Dentro, mas fora também, no sentido da produção, né? Se inserir no ambiente produtivo efetivamente. Não havia um reconhecimento dessa atividade produtiva da mulher. Havia uma certa invisibilidade. E a extensão rural, o governo federal, as políticas públicas vieram, por exemplo, posso citar exemplos. A própria assistência técnica de extensão rural, nosso trabalho hoje, a gente visa que pelo menos um percentual mínimo de 30% de mulheres seja contemplado no nosso planejamento, o mínimo, tá? Sempre sendo contemplado nas ações de crédito, né, programa de documentação da mulher trabalhadora, titulação conjunta à terra, o PRONAF Mulher também foi muito importante, que é um programa de crédito direcionado, uma linha para as mulheres. O Programa de Aquisição de Alimentos, o Programa Nacional da Alimentação Escolar, também você tem que ter um mínimo de mulheres compondo as organizações da agricultura familiar. Enfim, uma série de políticas que vieram afirmar, né, e consolidar e fortalecer a condição da mulher na área rural. Rosana, conta pra gente um pouquinho sobre a sua vivência no campo, né? Hoje, o seu negócio também traz no bojo várias outras mulheres atuando junto contigo. Mas como é que foi essa percepção? Como é que foi crescer e perceber essa inclusão e essas oportunidades que a Cristiane também trouxe aqui? Então, no meado dos anos 80, né, eu sou de uma família de 5 filhos, e eu tenho 2 irmãos e 2 irmãs, e eu comecei a ver os meus irmãos saindo da lavoura. E a gente sempre viu um potencial muito grande na lavoura, porque eu olhava a lavoura, mesmo sendo muito jovem, com outro olhar. E percebia que assim, tinha um potencial dentro da nossa propriedade que não era explorado por ninguém na região. Infelizmente, aquela crise fez com que eu saísse um período também, depois logo voltei parcial aqui para o sítio, e depois, em 2011, voltei de vez para cá, e voltei a todas as atividades rurais, produzindo rúcula, espinafre, coentro, brócolis, já no sistema agroecológico. Minha mãe também sempre teve a cabeça voltada para o não uso do agrotóxico e me ajudou muito
E desde criança eu percebi que a minha mãe não tinha muita visibilidade, não dentro do nosso bairro. Dentro do nosso bairro ela tinha, mas quando eu ia, saía para receber as notas, estava em nome do meu pai, o talão de nota fiscal era em nome do meu pai, e isso ficou difícil para ela até na hora da aposentadoria. E aí eu criei e comecei, né, uma luta para poder fazer as mulheres da minha idade, né, já que o que estava para trás eu não podia mudar, né, fosse vista dentro da propriedade. É uma luta muito árdua, porque até mesmo as mulheres, elas se retraem um pouquinho porque elas querem a visão do marido dela ali, do homem da casa, né? E só que na hora da luta, a luta é dela, né? A mulher, ela está no campo, mas quando ela chega em casa, ela tem que ter a jantinha pronta, ela tem que cuidar dos filhos, igual a mim, que não tenho empregada doméstica. Eu que venho para casa, eu que cuido dos meus filhos. Hoje um já está na universidade, mas o outro está com 9 anos. Então é aquela luta, leva a criança na escola, leva até no ponto de ônibus. Aqui hoje a mulher já consegue trabalhar porque a gente tem uma creche, mas em outras regiões é muito difícil. Eu costumo dizer que o que mais doía no meu coração era passar nas lavouras e ver que a creche daquelas mães era debaixo de uma sombrinha ali no campo, né? E ali as crianças estavam expostas ao sol, à chuva, ao vento, ao agrotóxico, e estavam expostas a tudo, né? E a gente conseguiu nessa luta toda uma creche para aqui, o que mudou muito a nossa região também, né? E vindo essa creche, as mulheres pegaram no pesado mesmo, né? Vieram para a lavoura. Mas a agricultura, ela mudou muito, né? A mulher, ela faz uma boa geleia, uma boa compota, ela sabe fazer de tudo. Que ela não põe isso, ela não expõe, ela não conta para ninguém. E aí, através da Aproluc, que é a nossa associação, ali a gente fez uma cozinha e ali nós conseguimos dar visibilidade à mulher do campo. Cristiane, esse trabalho associativo é importantíssimo, né, para o fortalecimento, para também dar base para essas políticas que são desenvolvidas. Mas muita gente desconhece o trabalho da extensão rural. E a Emater tem um papel fundamental de justamente fazer com que essas políticas cheguem à ponta. Como é que é o trabalho e a atuação da Emater no suporte a essas mulheres no campo? A Rosana falou uma coisa importante, né? A mulher está oculta de alguma forma, né? Quando ela fala, né, que a mãe não era reconhecida, né? Que a mulher faz alguma coisa, várias coisas em casa, desempenha várias tarefas, mas não é evidenciada, reconhecida, colocada no seu devido lugar, né? Então, as políticas de extensão são basicamente para fortalecer, né, esse protagonismo das mulheres, né? Essa condição que elas têm de realmente serem, vamos dizer assim, âncoras da produção, né? E serem reconhecidas como tal. Diversas políticas já foram desenvolvidas e continuam sendo. Eu posso citar alguns dados aqui do Brasil, né? Para mulheres que são proprietárias, por exemplo, no Brasil nós temos 5,7 milhões de estabelecimentos rurais. 4,1 milhões são dirigidos por homens e 947 mil são dirigidos por mulheres. Ainda é um número pequeno, né? No Rio de Janeiro, nosso estado, 81% dos estabelecimentos são dirigidos por homens e 19% ainda são dirigidos, comandados por mulheres, né? Se a gente lembrar dos percentuais de Brasil de domicílios comandados por mulheres sozinhas hoje, são mais de 50% no Brasil, né? Mulheres proprietárias, né? De 755 mil mulheres, né? Cujas atividades principais são atividades pecuárias. E não proprietárias no país, 192 mil mulheres, que a atividade principal seria a produção em lavouras temporárias. É mais ou menos aqui, muito rapidamente, o cenário do país, para a gente ver que ainda, né, há muito a que se avançar, né? Há muito que se caminhar para um protagonismo bastante abrangente, maior, mais intenso, que está relacionado ao reconhecimento efetivo do trabalho das mulheres na área rural. A gente vai fazer um rápido intervalo e voltamos já. Rio em Foco aqui, política e economia caminham juntas.